Nossa nação, ela foi fundada no patriarcado racista. Então, por si só, né, na sua constituição estrutural, a gente já nasceu com esta problemática. Então, ela não surge depois do Brasil ser Brasil. Ela faz o Brasil ser Brasil, né? Que inclusive é o nome dado pelo europeu, pelo branco, né? Deixa de ser esse território pindorâmico para ser o Brasil. A partir disso, a gente vai acompanhando como historicamente a desigualdade, apesar, né, da emancipação, do pós-abolição, essa desigualdade entre brancos e negros, ela se permanece intacta. Por quê? A nossa ideia, ou a ideia que se tem de racismo, é que ele é algo do passado, ligado ao processo de escravização, que depois da escravização se diluiria, né, este preconceito, essa carga de discriminação com o passar do tempo. E a gente percebe que aí já nos beirando os 140 anos de pós-abolição, a gente percebe o quanto que o racismo ele continua vivo. Por quê? As nossas relações raciais, ela não tem a ver apenas com esse passado histórico. Ela tem a ver com manutenção de privilégios. Ou seja, não abrir mão, né, esse privilégio que a gente chama de privilégio da branquitude, né, isso que formou o Brasil desde da colônia, ela permanece intacta, ou seja, a riqueza é nas mesmas mãos, os donos dos meios de comunicação também são os mesmos, a política, nossa política representativa, né, aquela que está lá, no executivo, ela continua a mesma, ela não quer abrir mão desse lugar de poder. E isso faz, então, com que a gente crie, com que a gente tenha tensões políticas com relação ao debate racial. Porque o debate racial não é só a ver com o xingamento, a ver com a discriminação em determinados espaços. A gente está falando de uma partilha de poder e de riquezas.